Oh, sorry. Que a gente tinha que fazer lá pro Rio, sabia? Olha só como é que eles fizeram. Botaram o projeto em maquete e colocaram uma caixa de doação. Olha lá, não é pra filmar que ele tá falando. Não? Estamos no Bar de Uma Curta de Chapéu, padre. Em verdade, Maia Pur começou aqui. O Prabhupada morava nessa cabana bem simples. E aqui ele recebeu o Brahma Tirtha, na época, o Bob Corrin, que era um membro da Missão da Paz na ONU, na Índia, que se encontrou com o Prabhupada e fez o entrevistou. Então, publicaram o livro, então, Perguntas Suspensas, Perguntas Perfeitas, Respostas Perfeitas. Aqui neste local. Então, agora vamos entrar para tomar um dacho de pau. Fica aí com ele para tirar um pau. Fantástico complexo de Mayapur, que realmente vai atrair a atenção do mundo todo. Hare Krishna. Agora nós vamos entrar no Bhajna Kirti, no Samadhi Shila Jagannath Das Bhajini Maharaj, que foi contemporâneo de Shila Bhaktivinoda Thakur. Nessa época, quatro gerações de Vaishnavas se encontraram presentes aqui em Navadvipa. Foi Jagannath Das Bhajini Maharaj, que tinha nessa época cento e tantos anos, a Bhaktivinoda Thakur, a Gorakshora Das Bhajini Maharaj, e Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur,
tinha nessa época mais ou menos 18 anos, e eles então se encontravam frequentemente, etc. E foi com a confirmação de Jagannath Das Bhaji Maharaj que Bhaktivinoda Thakur então encontrou o local original do aparecimento do Sr. Chaitanya, que é em Yogapita, que é do outro lado do Ganges. Agora estamos lá de cá, na nova Navadvipa, que foi fundada depois da inundação que cobriu aquela região por 100 anos. Os habitantes então fundaram aqui Navadvipa. Mas a Navadvipa original ficava onde agora é o templo da ISKCON em Mayapur e Yogapita. E foi deste lado que Bhaktivinoda Thakur viu então um templo de luzes e viu e sentiu que ali era o local original do aparecimento do Sr. Chaitanya. E no outro dia foi com o Jagannath Das Bhaji Maharaj até lá e ele confirmou então. Então agora vamos entrar e tomar darshan do Samadhi de Deus. Era aqui que ele fazia os baixos dele. Aqui que ele fazia baixo, né? Era baixo na curti. Aqui vemos o Jalang, que é o Rio Ganges. Então aqui é o Samadhi de Jagannath Das Bhaji Maharaj e o darshan vai ser às 4 horas. Aqui é o local onde faz os bhajans dele e o local onde tem o Samadhi dele. Ele já pagou. Já pagou esse aqui também? Uhum. Tem. Ah, tem. Guardado. Já tem aqui. Ah, agora você comprou 4. Ah, comprou 4? Me dá um tempo. Ah, tempo. Legal. Não, né? Dá. Eu estou moscando ainda com dinheiro. E eu tenho moedas. Thank you.
Gravando. Então aqui estamos no famoso, templo de Sri Dameswara Gauranga Mahaprabhu. As idades, a deidade Sri Mahaprabhu tem as mãos assim, que quer dizer, a misericórdia é distribuída sem concessão, sem restrição, para todo mundo, é o significado das mãos. E assim Sri Mahaprabhu, sua deidade foi liderada por Sri Shubhriya Devi. Quando Chaitanya Mahaprabhu tomou sannyasa, e Shubhriya adotou um voto muito estrito. E cada volta de japa que ela cantava, ela põe de lado um grão de arroz. E no final do dia, ela cozinhava esse grão de arroz e comia esses grãos, que eram o número, esses grãos significavam o número de votos que ela cantava por dia. E era isso que ela comia o dia todo. Ela tinha austeridades muito, muito severas. Que na verdade, Shubhriya Mahalakshmi, a eterna associada de Krishna, de Chaitanya, de Vishnu, que veio assistir o Senhor. Então vamos entrar agora e tomar um dash de bênção da Mahaprabhu. Inside, Inside. Os sapatos originais do Sr. Chaitanya estão aí dentro. Estão cobertos com...